Yo, Castify no ar, este episódio 36, eu sou Arthur Justino, zica mesmo. Hoje vamos falar de Khalid, Quavo, Onika, tem serviço público pra população e vamos atender o saque do Insta. Castify. Vamos começar falando do Khalid. Ele lançou um som chamado Please Don't Fall In Love With Me. Muito louco esse som aí, zica mesmo aí, Khalid, zica mesmo. Esse nome mil grau. Esses dias a mina falou isso pra mim. Please don't fall in love with me. Oh, fucking cunt, what you want from me? Zica mesmo. Por favor, não se apaixone por mim perdidamente. Fucking shit, se liga nesse som do Khalid. O bagulho tá quente, acabou de chegar aí nas pistas. Khalid que veio lá do Texas, Texas aí, só os talent. Mega Tristelio veio de lá também. Khalid veio do El Paso. Zica mesmo, ele debutou aí soltando o som 2016. Já fez som com Hit The Kid, Future. Zica mesmo, Khalid, confere esse som. Please don't fall in love with me. Zica, please don't fall in love with me, fucking shit. Vamos agora falar do Quavo. Quavo aí que tava fazendo sons comigo, lançou um som chamado Potato Loaded. Zica mesmo, junto com o Destroy Lonely, zica mesmo. Quavo que veio lá da Geórgia, pá, fez muito som comigo. E aí, rapaziada, e aí, qual é que é? De onde que vem esse nome aí, cachorro? Quavo é o nome do mano, o nome dele é Quavos. Então, Quavos, semi shit. Ele usou o mesmo nome ali e ali chapou. Só soltando pancadas, Potato Loaded. Zica mesmo, confere esse som do Quavo. Bagulho tá pique Migos mesmo, bagulho trepão. Zica mesmo. Agora vamos falar da Onika. Zicaslane, Onika. Tem o som dela aí, O Meu Brilho. Zica mesmo, muito bom. Ela tem os melódicos vocais. Muito nice, confere esse som. Aí, Onika, você que brilha. Tem o som também, T-shirt. Pá, nós usamos t-shirt. Zica mesmo, som com o Gé Santiago. Confira aí, Onika batendo no alto-falante, chegando no Castify. Sonzeira pra curtir. Zica mesmo, vamos agora passar serviço público pra população. Rapaziada aí perguntou, como que faz pra ter atendimento psycho, psicológico, psiquiatra, essas paradas aí? Tem as paradas no SUS, procure aí, ó. Tem o RAPS, o CAPS, pá. Rede de atenção, psicossocial. Então, normalmente os passos básicos ali, colar no UBS, fazer o atendimento com o clinicão, pá, pedir um encaminhamento. Em seguida, aí vai entrar numa dessas fitas aí, RAPS, CAPS, e você vai conseguir seu atendimento. Então, serviço público para a população, como ter um atendimento psicoshit de forma pública, pra ficar com as cabeças mil grau funcionante. Zica mesmo? Serviço público? Tetit, Zicaslane. Tetit. Então vamos agora atender saque do Insta. Manda aí, Zicaslane. Tem umas aqui, ó. Vou pegar. PDR6957. É, não quer que divulgue a rede. Então, pá, só tá aqui username. Zica mesmo. Vamos ver a pergunta. PDR, my goodness. O Castify precisa ser nichado. É, não é uma pergunta. Ponto final. Zica mesmo, muito obrigado aí pela pergunta. Quiser mandar a sua, saque do Insta na DM, Arthur Justino _. Nichar. É, a gente já vinha pá discutindo essa fita aí, né, não, Zicaslane? Pá, nichar aqui, ó. Só meter trap. Só meter drill e funk. Pá. Porque o bagulho é louco, trap, rap. Trap é uma vertente do rap. E o rap abre muito, tem muitas vertentes. Então, pra nichar, mandar só música de trap aqui. O bagulho é louco, é o debate. Muito obrigado aí pela sugestão. Eu acho que essa parada, se marcar, tem que ser feita, porém não tão, pá, não tão nucleado ali, ó. A parada, se marcar, rap. Falar de rap, funk. Pô, mas aí a gente faz um samba também, o bagulho. Como é que vai nichar sendo que o samba, o rap, o funk tá ali? Zica mesmo, precisamos estruturar essa parada aí, zica mesmo? That's it, então o Castify chegando perto do final, se inscreva no canal. Pá, dê seu like, só música quente rolando. Falamos do Khalid, Quavo, pá, Destroy Lonely, my goodness. That's it, that's it, Castify chegando ao final. Você zica mesmo, hein, Arthur Justino? Making more than yesterday. Making more than yesterday. Be better than my. Don't compare nobody. Don't compare no one.
Life it can be hard. Be harder than life.